das nossas candidatas lesionada. Afinal, houve aqui uma troca de última hora e vai ser o Alfredo e o Fabinho que vão dar as faixas. E então, os destaques de carro são, sem nenhuma ordem específica, mais uma vez: Gabi Rebimbas, e agora rufam os tambores. Já foi a canalha toda embora, já não há tambores. E é Milena. Parabéns a todas, pois foram espetaculares. Uma salva de palmas para elas. Obrigada mais uma vez a todas as candidatas e candidato. E também não podemos deixar de agradecer a todo o público, a todas as pessoas presentes. Muito obrigada. Uma salva de palmas para o público. E agora a festa continua com o DJ Alex.